Aí as vaias para o time do Ceará, cobrança de falta. O lance. Quando o Zúdio Chanjou. 后点尤里头球，分配球和拦截方面都起到重要的作用。没错，所以当代力帆这会儿的中场，我想说，从首发阵容，我们就没想到，哎，怎么？哎呦，头球啊！Faz o lançamento à frente para Cleiton, toca de cabeça, vem na área mais uma vez Yuri. Então as notícias da seleção brasileira, vamos ver o Carlos César no cruzamento, Yuri. Agora, Cleiton. O cruzamento, olha a chance! O lado direito, Marcos Rocha passou, ele fez o cruzamento, Yuri! João Rio! Marcos Rocha, cruzamento, bola na boca do gol, Lucas Prato e Yuri de cabeça! Sally waiting for the follow-up, but Brazilian unable to find the Australian winning setter. That's a decent ball in and a header from Hayuri. But straight into the grateful arms of Han Feng. And it's headed off the line. Yang Hao. And a weak header from Hayuri.